Oi, gente, eu já tô aqui de novo, né? Eu tô aqui desde sexta até hoje, que eu vou embora hoje, não sei que horas. E, gente, eu quero mostrar uma coisa pra vocês aqui, bem legal, tá? Ó, eu esqueci de filmar, mas eu vou mostrar pra vocês uma parte, tá? Ó, os passarinhos. Não deu pra filmar os passarinhos, eles já voaram pra longe. Então eu vou mostrar aquele negócio que eu ia mostrar pra vocês. Aqui, gente, ó, a fogueira ali, tá vendo? Ó, eu tô aqui na rede, balançando. E é isso, ó. Tem uma casa ali construindo e outra casa que ainda não foi construída. E é isso, gente. Então, deixa o like e se inscreve no canal.